Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o Banco Corinthians. Será que o Corinthians ganhou um banco? Terá cartões de crédito? Limites? Crédito pessoal? Saiu na imprensa. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Corinthians vira banco com BMG e promete reforços a cada 200 mil clientes. Olha que legal essa notícia que o Corinthians vai virar banco, hein? Vamos ver então a matéria na íntegra. O Corinthians pretende fazer da parceria com o banco BMG uma fonte de receitas inédita para clubes de futebol. O acordo de patrocínio com o banco vale por 5 anos e prevê participação nos lucros de um aplicativo a ser lançado em breve. Na prática, o clube fica com metade do lucro do serviço, por isso conclama a torcida a aderir aos produtos. A empolgação é tamanha que o presidente André Sanches promete uma surpresa a cada 200 mil contas abertas. Cada conta que o torcedor abrir, cada serviço que usar, o Corinthians tem participação de 50% nos lucros. Então, quem define o tamanho do patrocínio é o corintiano. Resume o dirigente que vê neste acordo o futuro dos contratos de patrocínio. Tudo na vida está mudando. Hoje as grandes empresas não querem mais um outdoor. Se fosse assim, era mais fácil investir 20 milhões ou 30 milhões na televisão. Hoje entendemos que este é o futuro, uma divisão de lucros e uma plataforma de negócios. Os detalhes sobre a parceria foram dados em entrevista coletiva nesta terça-feira, dia 22, esteve acompanhado o diretor de marketing corintiano, Luiz Paulo Rosenberg, e depois representantes do banco BMG. Por 3 vezes, o presidente Alvinegro prometeu um reforço de peso a cada 200 mil contas abertas no aplicativo Meu Corinthians, BMG, que será lançado em fevereiro. O Corinthians está virando banco, diz Rosenberg. Foi criada uma plataforma digital, o que é equivalente a um banco virtual, e o Corinthians tem direito a metade dos lucros. Nós fizemos várias simulações, é claro, mas o que é melhor da dimensão da crença do banco é o valor adiantado, 30 milhões. Este número pode chegar a 40 milhões, a 50 milhões, projeta o diretor corintiano. Tudo que for feito neste aplicativo será compartilhado entre o banco e o Corinthians, explica Ricardo Guimarães, acionista do BMG. São diversos produtos, conta digital, poupança, CDB, cartão de crédito. O acordo é bom para o banco, que aumenta sua base de clientes, para o Corinthians, que aumenta sua receita, e o torcedor, que ajuda a construir o time. O BMG já estampa o espaço principal do uniforme alvinegro. O valor estimado com a arrecadação já ultrapassa os 42,4 milhões previstos no orçamento de 2019. Pois bem, o Banco BMG lançou Meu BMG Digital e vocês observam que no aplicativo do Meu BMG Digital não tem tarifa na conta, né? Você paga uma pequena tarifa no cartão de crédito Multi, né? Débito e crédito do Meu BMG, caso seja aprovado nessa conta do Meu BMG. Quanto mais usar a conta digital, pagamento de conta, água, luz, telefone, boletos, fazer empréstimo, investimentos, usar o cartão de crédito, passar nas maquininhas de cartões, estampar aí o Corinthians na carteira, tudo isso aí vai gerar realmente receita para o Corinthians, para o banco conseguir fazer essa participação, né? Mas por enquanto, não temos nenhuma informação a não ser da notícia que foi dada aí. Acredito que se a conta tiver tarifa e se o cartão tiver tarifa também, né, anuidade, e não usar aquela metodologia, se gastar X valor não paga anuidade, se fizer tantos investimentos não vai pagar anuidade, dificilmente vai conseguir atingir muitas contas aí, né? Se a conta vier sem tarifa, o cartão sem anuidade, lógico que eles vão estourar aí de fazer contas digitais, mesmo que não é corintiano, vai querer abrir a conta para ter um cartão de crédito sem anuidade, uma conta digital sem anuidade, que agora é a onda do momento, né? Tá todo mundo aí na onda do momento de abrir uma conta digital. Eu achei interessantíssimo, a Caixa Econômica já tem uma parceria com o Corinthians, que é o Epidemia Corintiana. A Caixa Econômica já tem a sua parceria com o Corinthians, que é o cartão Platinum Epidemia Corintiana, né? E agora, com essa parceria com o Meu BMG aí, eu não sei se vai continuar, se já realmente já não cancelaram a parceria, né? Porque
com a força que vai vir uma conta digital do Corinthians e um cartão de crédito do Corinthians, com certeza ninguém vai buscar um cartão da Caixa com anuidade alta como é esse do Epidemia Corintiana. Gente, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. No quadro As Rapidinhas do Alta Renda, Corinthians vira banco agora em fevereiro. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.